Sesc de Campo Mourão, em parceria com a Prefeitura e diversos outros órgãos, vai realizar o projeto Justiça nos Bairros, né? Cidadania para Todos. E a respeito desse projeto, que vai incluir, inclusive, o casamento coletivo, eu vou conversar com o Marcos Batista. Marcos, como estão os preparativos para esse grande evento programado para o dia 30 de abril? Nós estamos já assim na reta final das preparações. Como você mesmo disse, é um projeto em parceria com a Justiça, também com o município de Campo Mourão, através de todas as suas secretarias, onde nós estaremos realizando então vários serviços, né, para a população de Campo Mourão e também para a comunidade da nossa região. No dia 30, então, o dia todo, das 8 horas até as 18 horas, estaremos com serviços de saúde, de assistência, lá na unidade mesmo do SESC. E a partir das 18 horas, nós estaremos no ginásio lá da Vila Urupês, fazendo o casamento comunitário. O casamento já conta com 149 casais, onde as noivas estarão se arrumando, se embelezando para o casamento lá no SENAC, que também é o nosso co-irmão e nosso parceiro, né? E a atividade, então, nós conclamamos toda a população de Campo Mourão a aparecer lá no SESC para verificar o que necessita fazer de serviço, né, e fazer lá conosco. E esse evento, ele vai acontecer periodicamente? Esse ano só em Campo Mourão, né, na nossa região, só em Campo Mourão no dia 30. É um projeto do SESC juntamente com a Justiça que vai atender várias cidades do Paraná. Na nossa região esse ano somente Campo Mourão. Serão 149 casais que vão regularizar a situação matrimonial então? Isto, exatamente. São 149 casais cuja renda familiar aí é em torno de 3 salários mínimos. Esse pessoal então teve a possibilidade de já fazer a sua inscrição, já preparar toda a sua documentação. No dia 30 regulariza a situação. E esses serviços de saúde, ação social, atendimentos da área judicial serão feitos no próprio SESC? Isso, no próprio SESC. Nós estaremos usando toda a estrutura do SESC para esses serviços, onde a população pode chegar lá um pouquinho antes das 8, pegar a sua senha e procurar aquele serviço que desejar.